Salve, Mr. Júlio! Sua avó, mano. Os oponentes tomaram a zona. Zona C capturada. Nossa Senhora! Seus dados caíram. Cê é doido, velho. Isso aqui é impacto alvejante. Zona A capturada. Vocês têm a vantagem. Pressione. Os oponentes tomaram a zona B. Foi 5. Sai, sai. Sai! Sai, papai! Ice Wolf, a comunidade também lhe agradece.